Oi, gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo babado de Bad Head, gente, que marca maravilhosa. E esse produto aqui é o responsável pelo meu cabelinho de hoje. Sabe aquela lavada revitalizante depois de um parto, gente? Então, meu Deus, você não tem noção da felicidade que foi lavar meu cabelo de novo, sabe? Então, eu escolhi essa dupla pela questão de ser shampoo e condicionador. Tem um tratamento, assim, mais suave, meu cabelo não tava, assim, precisando de muita coisa, mas tava precisando muito de maciez, maleabilidade, aquele selamento, porque eu passei muito tempo sem lavar o cabelo. Essa parte minha aqui, gente, tava desse tamanho, gritando, assim, como se fosse osteoporosidade. Mas o cabelo todo ninhado. Então, tava precisando realmente, assim, de um efeito emoliente nos meus fios. Então, essa duplinha aqui maravilhosa, a gente viu lá no site dela, usa agora na Black Friday, né? Por R$10, R$9,90, R$9,90. Então, foi preço, assim, espetacular. Foi preço de amiga mesmo, porque nem seda custa isso, né, gente? Seda tá custando até mais do que isso. Então, essa duplinha aqui, no caso, é a número 1. A gente tem a número 2, que é azul. A número 3, que é pra cabelos mais danificados. Que coisa maravilhosa essa dupla. Eu vou começar apresentando pra vocês aqui a textura de shampoo. Não deu tempo de gravar, porque eu estava, assim, entre a cruz e a espada de Elisa acordar e eu não consegui lavar meu cabelo. Então, eu disse, não, mesmo que eu não consiga gravar, mas eu quero aquele cabelo, assim, mais sedoso, né? Então, realmente, eu gostei muito. Eu tinha usado uma vez antes de Elisa nascer e prometi que realmente ia gravar esse vídeo pra vocês. Então, assim, acreditem em mim, tá? Acreditem em mim que eu não estou mentindo jamais. Textura do shampoo já é uma textura de creme, tá? Então, apesar desse aqui, ele vir indicado pra quem tem danos quase nenhum, né? Dano grau 1 é aquele dano ali do dia a dia, de uma poluição, de um cabelo sujo e tal. Dizendo aqui que ele é perfeito para cabelos normais. Pra quem é que tem cabelo normal, né? Só a Elis que nasceu agora. Mas, assim, a gente que é mais velha, é difícil ter cabelo normal. Difícil, não é impossível. Então, esse produto aqui é aquele produto da Diária, tá? A composição dele, vou deixar passando aí pra vocês na tela, tá? Ele não tem, assim, um item que você diga, ah, nossa, meu cabelo vai ser super tratado por causa desse item aqui. Realmente não tem. Mas, assim, é uma mistura de componentes químicos que deixam o cabelo maravilhoso. A shampoo já é super cremoso. Milena tem um cabelo oleoso, vai pesar? Não vai pesar, porque não vem óleos na composição, tá? Então, é um produto suave, um produto leve, mas ele tem um cheirinho, assim, é um cheirinho de Bad Head, sendo que lembra um pouco. É um cheirinho de maçã verde. Inclusive, quando eu olhei essa corzinha, eu me lembrei automaticamente daquele da L'Oréal, né? O Force Relax, que inclusive é uma linha que eu não gosto. Hoje em dia não dá mais certo no meu cabelo. Então, eu lavei meu cabelo com esse shampoo. É uma espuma super incrível, gente. Ah, eu queria ter gravado isso pra vocês, mas o celular tava descarregado, não ia dar. Não ia dar tempo. E na sequência, eu apliquei o condicionador. Então, o condicionador, ele vem dizendo aqui que ele é um booster de quê? De brilho. Acho que vocês estão conseguindo ver, apesar de eu estar com um roupão preto, mas vocês estão conseguindo ver que o meu cabelo tá brilhoso. Então, tá um cabelo soltinho. Apesar dele não vir com carga de nutrição de óleos vegetais, certo? Sendo que você sabe que a indústria, ela trabalha de outra forma, né? Então, Bad Head vai muito além da composição, tá, gente? Então, lembrando pra vocês que Bad Head é uma marca americana e que ela é vendida aqui no site dela, usa com os melhores preços, mesmo quando não está em Black Friday. Então, simplesmente amei aqui essa dupla. O condicionador tem efeito de um minuto, gente. Condicionador, efeito de um minuto, mas que você já sente, assim, que envolveu o cabelo de uma forma super, hiper, mega incrível. E aí, pra finalizar o meu cabelo, eu quis, como hoje foi meu aniversário, né? Eu disse, não, vou fazer uma finalização. Então, eu disse, não, eu quero realmente o meu cabelo, assim, mais arrumadinho. Então, eu peguei aquele, o Small Talk, coloquei na mão com a água, apliquei no cabelo, só fiz apertar. Não fiz nada daquele efeito de fitagem, não. Até porque minha vida se resume agora a coisas mais rápidas mesmo, né? Então, ó, o cabelo ficou assim, dessa forma. Ficou um cabelo brilhoso. O efeito anti-frizz, claro, que vem do leave-in. Mas o efeito de sedosidade, maleabilidade. Eu acho que vocês estão vendo aqui essa área aqui do meu cabelo, ó. De um cabelo mais tratado, organizado, aquele cabelo assim limpo, leve e solto, mas sem deixar aquele efeito super, sabe, aquele efeito nuvem, porque era o meu medo. A primeira vez que eu usei, eu disse, eu acho que isso aí vai trazer o efeito nuvem, mas não trouxe, tá? Em comparação ao azulzinho, eu acho o azulzinho mais forte realmente na questão do tratamento, né? Tanto que eu já usei o azulzinho pra tratar meu cabelo no pós-praia. Eu sinto, assim, que esse aqui não faria o mesmo efeito do azulzinho, mas ele é pro dia a dia. Então, se você tem um cabelo oleoso, um cabelo normal, um cabelo até seco, você vai gostar. Cabelos mais ressecados, eu iria no azul. Cabelos ressecados com danos de fonte de calor, ressecado aí por química também, aí você vai no 3. Claro que você pode fazer na alternância. Então, eu trouxe esse vídeo aqui muito especial pra vocês, porque eu sei que muita gente adquiriu esse produto
produto e ficou na dúvida, como é que será que é o resultado? Muita gente comprou aí porque estava bem barato. Então, maravilhoso, amei, super, hiper, mega aprovado. Fica aqui a dica pra vocês, tá? Se você já usou essa linha aqui, Milena, nos Estados Unidos, quando eu ia, ou então minha amiga trazia, eu gostava muito dessa linha, deixa aqui no comentário, que é muito importante saber aí os comentários de vocês, a opinião de vocês, tá? E se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo, já se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar muito do meu conteúdo. Mais uma vez, muito obrigada por assistir, um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!